Programa Terceira Visão com Berenice Belato, e nós estamos hoje dando continuidade a um programa anterior a esse, quando nós falamos sobre médium ostensivos. E hoje aqui, nós temos um convidado que é o Paulo Nagai, que com certeza vai sentar-se hoje aqui no meu lugar, porque hoje, sabe o que eu vou fazer? Hoje eu vou ficar sentada ali nos bastidores, assim, ó, de braço cruzado. Porque no programa anterior eu não consegui engolir o médium ostensivo, porque eu falava tanto, gente. Eu queria revolucionar o programa e eu não deixei nunca, por nenhum momento, o Hélio e a Jucema falar. O que eu vou fazer hoje? Hoje eu vou ficar nos bastidores ouvindo o Paulo, o Hélio e a Jucema. E por que não? Será que um comunicador de televisão também não tem o seu dia de pausa? Vamos verificar o que vai acontecer aqui. Aproveitando que a nossa Berenice deixou a gente à vontade para falar sobre o trabalho mediúnico, sobre o que é ser médico, o nosso cotidiano, eu queria aqui perguntar a Paulo, como que nós, na função de dialogador, aquele que conversa com os espíritos, podemos atuar na hora que chega um espírito que não sabe que desencarnou, como, por exemplo, muitos daqueles estão passando pelo resgate coletivo ou o desencarne coletivo lá em Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Como que você aborda um espírito que não sabe que desencarnou e está ali na reunião mediúnica? Tá bom. A primeira coisa que nós aprendemos com a direção espiritual da nossa casa é que nós devemos tratar esses espíritos como se nós estivéssemos fazendo um atendimento fraterno encarnado. Só que você está fazendo um atendimento fraterno a um espírito desencarnado. E a melhor maneira é fazer com que ele sinta o amor que você está exalando aqui. Porque muito mais do que as palavras, o revestimento do teu pensamento, o que o espírito sente naquela hora é o que você consegue botar para fora, em termos de fluido mesmo. Então, junto com o esclarecimento, esse sentimento de amor. E a abordagem, eu vou te confessar um negócio, era um medo que eu tinha maior quando eu comecei a fazer esse trabalho. Era assim, poxa, como eu vou dizer para um espírito que ele morreu se ele não sabe? Isso aconteceu assim de uma maneira muito natural. Era uma menina que era católica, tinha morrido assim quando foi comprar pão, e ela estava preocupada com a mãe, que a mãe ela não tinha voltado e ela não estava entendendo o que aconteceu. Então, como acabou? Acabou fluindo de uma conversa assim muito simples com ela. Você é católica? Eu sou católica. Acredita em anjo de guarda? Acredito. Acredita na sobrevivência da alma? Quer dizer, foi pegar dentro do conhecimento que aquele espírito tinha e remeter a ela a vida espiritual. Então, se você acredita na sobrevivência da morte, a gente não morre, a gente sobrevive, perde o corpo. E ali foi saindo naturalmente e ela entendeu que ela morreu por conta. E outras vezes já tivemos que falar assim, olha, você está morto. Na verdade, desencarnado. Está vivo, não, mas sem corpo físico. Olha só, nessa hora a gente vai pegar no conhecimento dele. A linguagem que ele entende. Isso é algumas coisas que a gente vê de errado no doutrinador. Ele, às vezes, quer evangelizar o espírito. E um espírito, às vezes, falou para a gente, não tem, você tem que fazer ele olhar de outro ponto de vista. Então, tem espírito que incorpora o comunicante, que ele não tinha nem religião. Então, você vai falar para ele desencarnar? Você vai falar para ele no mundo espiritual, você fala assim, amigo, tu morreu, mas aquilo que ficou lá, tu morreu, mas tu não está conversando comigo? É tipo, ou tô maluco ou você está. Perguntar aqui a você, Jucema, como é que você, como médium ostensivo, consegue conduzir um transe de um espírito que não sabe que desencarnou? É diferente? Olha, é diferente sim. Primeiro que eu fico pensando aqui naquela tragédia de Santa Maria. Eu fico imaginando ali até uma abordagem assim de... Eu vou fazer uma digressão do que você me perguntou. Pode. Numa abordagem assim de coletivizar, né, a questão da mediunidade, não apenas na visão espírita, eu fico pensando como atender essas almas que coletivamente faleceram, passaram por esse instante traumático, porque o trauma é para os espíritos também, porque se vem assim destituído da vida de uma hora para outra. E a gente vê que alguns deles são atendidos ali mesmo no local, né?
Outros são atendidos porque são levados para as casas religiosas que originaram a fé que eles têm. São levados para as igrejas, são levados para os templos evangélicos e são levados também para as casas espíritas para ficarem ali em repouso e aguardando e fazendo o atendimento que lhes convém, que são necessários. Mas agora, como médium, agora respondendo a você, quando a gente recebe o impacto de uma entidade que acabou de falecer, o impacto é muito grande, porque vem carreada de um fluido vital ainda muito ativo. E o sofrimento para o médium é um sofrimento, eu não digo que igual, mas é bem próximo do sofrimento que a entidade está passando. Porque aquela sensação, você imagina que uma pessoa que foi soterrada, um prédio de 3 andares sobre ele, e ele chega ali, às vezes, meses depois do que aconteceu, porque esteve adormecido, chega ali com as mesmas sensações que ele teve quando estava ali soterrado. E a sensação é física. E a sensação, para eles, lhes parece física. Nós sabemos que não, porque o instrumento da dor é o corpo. Né? O corpo é que é o instrumento da dor. O perispírito não sente dor. Né? Espírito não sente dor, mas a sensação e a percepção e a lembrança da dor que está no conjunto, mente, cérebro, né, para eles funciona tal como se fosse, né, se fosse a dor física. Então, é uma comunicação cheia de muita agonia, cheia de muito dolorida, choro, né? Muito dolorida, tanto para o médium, e aí a gente fica pensando assim, oh meu Deus, santa mediunidade, consoladora para o espírito e absolutamente educativa para o médium. Porque pensa que eles estão ali ouvindo, tudo uma grande escola, né? Uma exatamente. Aula de aprendizado. Eu queria dividir com vocês uma experiência que a gente teve quando aconteceu o Morro do Bumba em Niterói, no estado do Rio de Janeiro. Foi algo muito impressionante, eu muito ligado lá naquelas equipes de socorro, e aí tive um momento muito especial no campo da mediunidade, mas eu conto já, logo após o nosso intervalo.